Olha só que linda essa urso nordestina, a Melipona scutelaris. Com as suas corbículas carregadas de pólen, ela trabalha sem parar para ajudar a florescer a natureza. Essas abelhas são uma joia da nossa biodiversidade. Aprender a cuidar delas é preservar um tesouro. Quer descobrir como iniciar sua própria criação de abelhas e contribuir para a preservação? Clique no link da nossa bio e garanta o seu exemplar do Guia de Iniciação à Criação de Abelhas Sem Ferrão. Vamos criar abelhas sem ferrão, galera! Valeu!